Olá, boa noite. Boa noite. A Polícia Civil e a Polícia Federal estão em busca dos envolvidos nos atos de vandalismo praticados logo depois da diplomação do presidente Lula e do vice Geraldo Alckmin. O ministro da Justiça prometeu que tudo será apurado. As polícias Civil e Federal buscam identificar quem são as pessoas que atearam fogo em veículos, quebraram placas e semáforos e transformaram as ruas da Capital Federal num verdadeiro palco de guerra na noite desta terça-feira. Dia em que o presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva foi diplomado pelo TSE. Imagens de câmeras de segurança e outros recursos devem auxiliar as equipes de inteligência das polícias. Até agora, ninguém foi preso. A Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal informou em nota que durante o confronto, a prioridade dos policiais foi atuar para dispersar os manifestantes, evitando uma escalada maior de violência. Também informou que as proximidades do hotel onde Lula está hospedado teve o policiamento reforçado, segundo o Corpo de Bombeiros do Distrito Federal. Quatro ônibus e três carros de passeio foram incendiados num raio de um quilômetro na área central de Brasília. Um dos ônibus estava em frente a uma delegacia na hora do ataque e a própria delegacia foi vandalizada. Um dos carros queimados estava num posto de gasolina localizado no setor hoteleiro. Botijões de gás também foram espalhados nos arredores do posto e foram retirados pelos próprios funcionários do local. O Corpo de Bombeiros informou que a corporação não conseguiu atuar no combate às chamas por conta da violência da manifestação. A nota do Corpo de Bombeiros informa ainda que uma viatura que tentou atender a ocorrência foi apedrejada. A Polícia Militar do DF disse que o conflito começou depois que um grupo tentou invadir a sede da Polícia Federal para resgatar um indígena. Preso por determinação do Supremo Tribunal Federal após pedido da Procuradoria-Geral da República. Os presidentes da Câmara e do Senado se manifestaram pelas redes sociais repudiando a violência do movimento. Arthur Lira disse que as manifestações fazem parte da democracia e que há mais de um mês cidadãos de todo o país estão na Capital Federal se expressando de maneira ordeira. Mas repudiou a desordem, violência e o risco à integridade física e patrimônio público e privado. Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, definiu como absurdos os atos de vandalismo praticados por uma minoria raivosa e disse que a depredação de bens públicos e privados, assim como o bloqueio de vias, só servem para acirrar o cenário de intolerância que impregnou parte da campanha eleitoral que se encerrou. O ministro da Justiça, Anderson Torres, afirmou que nada justifica as cenas lamentáveis registradas no centro de Brasília e que tudo será devidamente apurado. Flávio Dino, o futuro ministro da Justiça, já anunciado pelo presidente-eleito Luiz Inácio Lula da Silva, Comentou o assunto na tarde desta quarta-feira, durante o encerramento do trabalho da equipe de transição. Afirmou que Lula não foi exposto a nenhum tipo de risco e que os envolvidos serão identificados e penalizados. E quero reconhecer que, apesar das dificuldades, o governo do Distrito Federal também atuou junto com a Polícia Federal, apesar das dificuldades. E nós temos que valorizar isto. Para entender que esses grupos extremistas são cada vez menores, embora cada vez mais radicalizados, porém não terão força. E aquilo que nos cabe fazer agora está sendo feito. Todas as pessoas estão sendo identificadas, todas, rigorosamente todas. Todos os inquéritos cabíveis serão feitos. Lembro que segundo a Constituição, artigo 109, artigo 144, crimes políticos são de competência federal e nós vamos, a partir do dia 1º de janeiro, tomar as providências que não forem agora possíveis.